Mas você estava falando do pagode, mas o Lud Session, ele é muito baseado nas suas inspirações de cantoras americanas, né? Porque ele Sim. é um R&B. É o R&B. É um R&B total. Você Total. faz uma releitura das suas músicas em R&B. E você sempre teve essa adoração. A gente sabe que você já foi MC Beyoncé um dia, mas você tem outras divas assim que você. Mas é claro, o R&B sempre teve na minha vida assim como pagode. Por isso que eu sou muito fã de Beyoncé, Rihanna, Ciara, que eu cresci ouvindo elas. E eu sempre ficava pensando uma forma de trazer esse estilo musical para o Brasil, porque você vê, o R&B não é popular no Brasil, não Não. era. Não era popular, mas agora a galera tá curtindo, tá gostando. Tipo, a minha avó ama meus R&B. Tá vendo? As amigas dela amam meus R&B. Então, pra mim, popular é o que tá na boca do povo, é o que o Sim, público tá quer ouvindo, o que o povo, que a ouvir. multidão tá ouvindo, É. que a multidão tá pedindo. Então, eu acho que o R&B tá se popularizando aqui no Brasil e eu fico cada vez mais à vontade para fazer os meus, porque eu fazia pagode e fazia R&B. Isso é muito bom. Então, eu tive que criar projetos para conseguir fazer isso ser popular, entendeu? Você tem a noção que isso é um feito histórico Sim, eu tenho de essa uma noção. cantora assim que consegue furar as bolhas e é o que você falou uma palavra aí, você falou se divertir. E eu vejo que é isso, você está se realizando pessoalmente, entregando o seu melhor, mas mais que tudo se divertindo fazendo o que você Me ama. divertindo, porque senão para mim não faz sentido nenhum. Tipo, ganhar dinheiro, alimentar o público, deixar todo mundo feliz, todo mundo E positivo, você não, todo né? mundo inspirado e eu não. Eu acho que é egoísmo, né? Sim. Então, eu penso muito em mim, na minha alegria. Eu até tinha uma pessoa na minha equipe que quando ele ia fechar qualquer coisa, ele falava, ó, você vai ter que fazer isso. Mas tem o tempo dela se divertir. Produção, tem que deixar o tempo dela se divertir. Eu amo trabalhar, eu trabalho muito, muito Você. mesmo. Faz tempo que eu não consigo ir em datas comemorativas da minha família, aniversário de vó, de irmã. Mas é uma. Você abre mão momentaneamente, né, para Sim. realizar o seu sonho e, Porque eu trabalho obviamente, demais, deles, né? pra Também. trabalhar demais, mas eu também tenho meus momentos de me divertir Como e a não minha tem, gente? música. Você acha que a gente não tá ligado nas festinhas que você faz? Nunca fui, gente. Nunca fui. Uma vez a Ju de Paula foi, Você aí. nunca foi numa festa Nunca minha? fui, amor. Eu acho que eu não tenho idade para isso, será? Ah, não, é porque você. O que é que é? Ah, porque eu era casada? É. É porque as festas são mais para frente, né? Não é, porque você fica. Tipo, é quando a Eu era gente tá chata, casada, fica meio, né? eu tava. Não, aquele É. era, me botava para baixo, realmente. Mas agora eu não tô mais. Agora eu tô solteira. Por favor, Então, vambora, né? bora. Chegou o momento de conhecer o fervo da O fervo da Lud. Lud que você entra, amor, o celular é confiscado na Na porta. porta, não tem Aí celular. uma vez uma amiga minha, Juliana, foi e aí eu tentei falar com ela, não conseguia. Tentei ligar, não conseguia. Eu liguei pra Ludmilla, eu falei: o que aconteceu? Você raptou a minha amiga? Ela falou: calma. Sequestrou, Juliana. Sequestrou, ajude. Ela falou: não, ela tá aqui se divertindo, já já ela tá em Mulher, casa. relaxa. Ah, não, eu fui no aniversário seu. Eu falei que eu tenho uma memória de você em algum lugar No seu desse. aniversário, agora, uns Da dois anos, da Jamaica. Jamaica. Você É, foi. eu fui. Eu fui e